Estamos de volta com mais um rolê de Digimon World 3 de PlayStation 1. Agora, pô, ela já mandou. A Lisa mandou o spawn mandado lá caçar a chave no último episódio, né? E eles acharam a chave. Agora eu tenho que voltar pra Cidade de Açúcar. No caso, nos esgotos, que agora eu posso passar lá no portão. Então é um trajeto que eu já fiz tipo, umas 500 vezes, então eu vou meter um corte aí pra ficar mais rápido. Pronto, emergimos aqui na Plug Cape do setor central. Ah, então não era do leste, era central. Ok. Onde é que é o setor leste mesmo? Nem sei se eu explorei, né? Eu já explorei o sul e o oeste. Faltou o leste e o norte, né? E o central também, né? Explorei tudo. Mas, enfim, esse é o ponto. Um dos pontos mais rápidos para chegar para perto de Açúcar. Ou, não, acho que é o ponto mais rápido. Eu acho que o segundo mais rápido seria um que sai de Phoenix Bay e até o Central Park. Só que para chegar em Phoenix Bay teria que dar uma voltão também. Agora vão aqui entrando do lado dos portões, que rapidinho eu chego lá. Aí, nunca fiquei tão feliz que cheguei no esgoto. Mas logo de cara com os demônios estranhos. Nossa senhora, olha a cara desse bicho. Ele é tipo uma versão do Muk que engoliu um Magnetrick. Sei lá. Não, Magneton. Não. Eu não lembro o nome de Pokémon, mas. Era tão bom nisso. Vamos indo, seguindo. Agora, ah, tem que falar com ele lá na puta que pariu pra mostrar o Staff Pass. Pra ele abrir. O quê? Ah, então você tem o Staff Pass. Peço desculpas. Ok, estou abrindo o portão. Por favor, entre. Ah, obrigado. Pronto. Portão aberto. Apenas desista, você nunca vai vencer contra os AOA. Eu vou. Que poder eu tenho? Counter Alert, Big Claw, Power do Guard. Tudo meio merda, né? A porrada dele é o meu melhor amigo agora. E bom que ela rela também, né? Então. Ele é rápido, esqueci desse detalhe. Ciclonemon. Que isso, garoto? Já chegou na batalha batendo. E mais uma porrada, mato.
Desapareceu? Morreu? Ah, um Power Charge, porra. Item mó merda. Cara, eu vou usar o Patamon pra relar meu HP porque. Porque eu posso. Vou lá, Mega Hair. Mega Hair logo. Gilmon com Mega Hair. Apenas desista, você nunca venceu. Ah, ela fala a mesma coisa assim, pelo amor de Deus. Eles vão ter os mesmos bichos também? Caralho, vocês são muito preguiçosos. Tá, aqui eu sei que o pessoal com a equipe Rocket fazia praticamente a mesma coisa, mas. Variava um pouquinho assim, sabe? Agora eu tô poderoso. Não morreu? Será que eu vou atacar assim que apareceu o Cyclopmon? Não sei o quão rápido que eu sou, não sei exatamente ver quanto que precisa estar mais que o outro cara pra atacar duas vezes. Não sei, é muito mal explicado essas coisas. Mega Protection, que merda. Tudo bem. Todo mundo inventou de pegar esse ataque agora, né? Ah, vou. Level 26. Que, pô, agora que eu vi que tem bem mais maluco do que eu achei que tinha, tem vários caminhos, porra, 100 bits, isso tudo aí pra nada. Eu vou ver todos os cantos, porque eu quero explorar bem legal isso aqui. Mas todos os caras usam a mesma porra de bicho. Recovery Disc. Nem lembro aqui. Eu acho que esse item recarrega todo o HP e todo o MP. Ou um quarto dele. Ou metade. 40% talvez. Não sei, não é? Pô, mano. Todo bicho, mesma coisa. Mais um maluquinho morto, vamos lá para a próxima parte. Bem, espero que esses malucos daqui pelo menos usem bichos diferentes. Ah, usam bichos diferentes. Parabéns. Double Power! Que ataque lerdo, hein? Puta que me pariu. Forte, fortinho. Pelo menos vou ter que usar o Grappleomon. Não sei, talvez eu recupere o HP bem agora. É, não sei. É, tô tranquilo, tranquilo. Pô, o cara me ajudou a recuperar o HP. Que maravilhoso. Que maravilha! É, como morre não recupera HP, muito triste isso. Qual é o próximo? Tankmon. Isso aí é sem criatividade nenhuma mesmo, hein? Porra, tapão. Ah, tava contando que você fosse defender. Mas tudo bem. Uma mão tá aqui pra te salvar. Tchim.
Vamos lá, o que mais tem aqui? Provavelmente eu tenho que ir subindo aqui, né? Eu vou. Quero enfrentar a Game Master. Ah, mesmo carinha é sacanagem. Mais um desses carinhas. Pronto, estamos quase na terceira parte. Não, estamos na terceira parte agora. E vou mudar de bicho. Ué. Ah, aparentemente mesma coisa. E é a mesma coisa. Level 30, não, não aprendi nada. Tava contando que fosse aprender alguma coisa, mas não aprendi nada não. Vou aqui primeiro. Ah, então é aqui e aqui. Faz sentido. Level 27, boa, Gilmon. Agora vou relar o HP de novo. Acho que essa é a maior utilidade do Patamon nesse grupo. Porque em combate ele deixa a desejar. Ainda, espero. Porque também eu acho que quando tá. Pô, quando é mega. É mega, acabou, né, mano? Então, tipo. Vou aqui, eu vou aqui primeiro, eu vou aqui. Ah, então ali o caminho errado. Então eu vou ali primeiro para vencer aquele cara. Na verdade, eu vou finalizar o episódio por aqui e vou estar seguindo daqui em diante no próximo episódio, é? Então até o próximo episódio, é nóis.